Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Spirit. Tem um tempinho já que eu não trago ela aqui no canal e vocês têm pedido muito, porém, tá aí, Spiritzinha. Vamos trazer um videozinho com ela, partidinha de incêndios. Não é uma killer que me agrada muito, porém, não posso negar que ela é uma killer super forte, que ela destrói esse WF de forma bem tranquila. Já usei ela em campeonatos e ela é realmente muito boa, tá bom? E então, o que é essa build? Que a build que eu considero pra ela a mais delicinha de usar, não sei se é a melhor, porém é uma build delicinha de usar e é muito boa. E essa build consiste no Barbecue em Chile. Toda vez que engancho um Survivor, eu vejo esquentar pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada Survivor diferente que engancho, no total de 100%, então eu consigo o dobro de Lead Point e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com o Save the Best for Last, que a cada hit que eu dou, eu consigo uma stack, no total de 8 stacks, e quanto mais stack eu tiver, mais rápido eu recarrego a minha arma depois de dar um hit em alguém, certo? Então, pra poder, já bato no cara, já volto rapidão, já posso entrar em chase com ele, já usar meu poder, alguma coisa, então, esse perkzinho é insano, porém ele tem um counter dele. Caso esse Survivor seja a obsessão, ao invés de eu ganhar uma stack, eu perco 2 stacks. Então eu tenho que ignorar a obsessão o máximo que eu puder e conseguir nos outros caras pra conseguir muita stackzinha. E aí GG, tá ligado? É que eu vou com Shadowborn, tá bom? Que é um perkzinho aí que meu Deus do céu, ele tá competindo aí com o barbecue dos perks que eu mais uso. Esse perkzinho não é um perk necessário na Spirit, porém é uma delícia esse perkzinho. Não sei porquê, mas eu adoro usar esse perkzinho nela. Funciona bem pra mim e é muito bom, deixa a gameplay mais delicinha, velho. E aqui eu vou com Brutal Strength, outro perk delicinha, tá bom? Que basicamente é eu quebro paletes 20% mais rápido, como também chuto geradores e paredes quebráveis 20% mais rápido, tá bom? Então, como a Spirit toma muito pallet, é bom ter esse perkzinho, que ele é uma delicinha, meu irmão. Aqui eu vou com o Yakuyoki Amulete, tá bom? Que até acho que é o addon que eu usei no meu último vídeo com ela. Que basicamente é um addon que faz eu ficar muito mais tempo no poder, mas é muito mais tempo. E ele tira um pouquinho da minha velocidade. Porém, eu vou aqui com o Dirty Wabaki, tá bom? Que ele aumenta a minha velocidade quando eu tô usando o phase dela, tá bom? Não expliquei pra vocês o poder dela, porém, ela meio que fica invisível e aí consegue correr rapidão. Porém, tem um contra de que ela não vê nenhum survivor enquanto isso, então ela tem que se basear na respiração, no rastro. Tá ligado? Então, basicamente é isso. O phase dela é esse. E esse addon faz com que eu consiga correr mais rápido nesse phase dela, fechou? Além do outro, conseguir ficar mais tempo. Então, os dois combam muito bem, velho. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Suffocation Pit é um mapa bem grande, mano. Mapa bem grandinho, mas ok. Só bora, velho. Só bora que dá pra fazer, mano. A gente tá bem rapidão, então... Só, esses addons aqui são destruidores. Vocês vão ver, mano. O quão absurdo é isso, velho. Tá. É... Tem rastrozinho ali, tá vendo? Então vai ter gente naquele gerador. Eu vou olhar pra cá, eu vou um pouquinho de ladinho assim. Só pra não dar na cara que eu tô olhando pra eles. Pra não ativar o Spine Shield. Aquele já toma, espero que ele taque a pallet, não tacou, ok? Então vamos atrás dele aqui, só bora, mano. Primeiro hitzinho maravilhoso, o Spirit é muito forte, mano. Na moral, isso aqui era forte pra caralho, Dead Hard. Pelo visto ele não tem, então é só derrubar ele aqui. Nice one, velho. Já vou enganchar e talvez eu volte naquele gerador ali. Porque tinham duas pessoas ali com ele, tinha uma pessoa ali com ele, na verdade. Acabaram lá, nossa, ok, pera aí. Tá, a mina tá indo pra lá, então eu vou tentar pegar ela aqui, assim, nessa direção aqui, ó. Talvez eu pegue. Ó. Ué, que rastro era esse aqui? Ah, é o rastro da Nia salvando ele, meu Deus, ok. Ok, tudo bem, é a vida. Vamos só na Nia aqui, então. Ela é obsessão? Espero que não seja. Não, é obsessão, perfeito. O David ficou ali atrás da pedrinha como se eu não fosse ver ele. Agora eu vou simplesmente atrás da Nia, deixa o David ser feliz ali, esperar o dead high dela. Nossa, pegou por causa de cara na pallet. Ok, o cara é uma lenda. O cara é uma lenda, então dá-lhe stack, velho. Dá-lhe stack pra mim, só bora, mano. Presenizo ao poder aqui, velho. A mina usou da já, mas deu de cara na parede, aí deu bom, velho. Só tem lenda aqui, mano, só bora. Talvez eu vá naquele gerador ali agora. Ah, tem um mena ali, tá vendo? Vou tentar escutar ela, peraí. Hello, amiguinha. Só que ela é obsessão, acho que eu não quero ir nela não, na real, velho. Vou pegar esse David aqui então e vou enganchar ele naquele ganchinho ali logo na frente.
Eita, suave, a não ser que ele tenha DS, não tem não, ok? Agora eu vou vir nessa mina aqui, que eu sabia que tava naquele gerador, porém eu vi a outra no barbecue. Então agora vamos nessa minazinha aqui, quem que é? É uma Kate, mano, é uma Maggie. There we go, Maggiezinha, é você que eu quero. Perfeito, agora eu vou ligar o poderzinho e seguir ela. Tudo bom, amiguinha? O gancho não deixou eu ver ela direito, mas deu bom. Conseguimos pegar ela. Nice one, velho. Só bora. Agora eu vou botar no mesmo gancho que botou o cara, nada higiênico, né? Mas tá bom, né, a vida? Eu tô matando os caras. Tu acha que eu me preocupo com isso, velho? Não vou, mas pois é. Agora eu vou enganchar ela aqui. Vou quebrar essa pemba aqui, mano. Porque essa janela é muito forte. Estão quebrando essa parede, dá aquela boa counterada, né, mano? Beleza, dá aquele chutinho aqui já. Só bora. Agora tem um cara aqui. Eu vou ligar o poder que esse pai ele vai estar indo salvar já, que eu não duvido em nada, viu? Não duvido em nada, pra ser sincero. Ó, oh, eu sabia. Eu sabia, mano. Ok. Vou só pegar ali então. Aqui talvez volte com a lanterna, mas eu tô na frente do gancho, então não tem como ela salvar nem ferrando. Beleza. Quatro enganchadinhas, uma em cada, beleza. Agora a Meg tá ali fingindo que eu não sei, né, mano? Acho que eu não sei que você tá aqui, Megzinha. Tudo bom? Ela tá no armário, talvez? Ela realmente entrou no armário. Não esperei que ela fosse realmente fazer isso, mas ela fez. Será que ela vai ter DS então? Aqui ela tem DS, é bem previsível que ela tivesse mesmo, né, mano? Agora eu vou voltar naquele gancho lá. Voltando no gancho lá, não vou nessa Meg não. Não quero ir nela porque ela é obsessão e ela acabou de ir pro gancho também. Só vou voltar aqui agora. Estou aqui no gerador. Tudo bom, amiguinho? Ela não é mais obsessão. Aqui eu consigo utilizar o meio de perfeito. É, e agora é nele que eu vou, mano. É nele que eu vou porque ele é o que eu fui há mais tempo, tá ligado? Então eu vou nele. Ele não virou na parede, então aqui ele vai cair também, não tem dead hard. Esse cara é uma lenda. Beleza. Derrubar ele aqui então, já vou enganchar aqui logo no gancho aqui da frente. Nossa, que medo da Meg tá aqui com a lanterna. Mano, não tava não, então tamo bem. Aqui ela estourou um ganchinho ali, não sei pra que ela fez isso. Ih, o David já morre? Caramba, coitado, o cara já morria, velho. Caralho, coitado esse David, ele morreu muito rápido, mano. Oi, Nia, tudo bom? Tudo bom, Nia? Estourou meu ganchinho, tá achando o quê? Que é festa, mano? Chega aí, Niazinha, pô, qual foi? Vou ligar uma poderzinha aqui agora. Nice, viramos na hora certa, velho. Eu vi pela graminha mexendo. Não foi nem ouvindo nem nada, velho. Nice, mano. Agora a gente vai enganchar ela, vai ver o outro no barbecue. Nice, agora já vamos voar lá nela já. Foda-se, se ela tiver, se a mina estiver lá salvando, ok. Se não tiver, salva a mina do gancho e engancha essa aqui. Tanto faz, velho. Tanto faz. Ah, relaxa essa aqui, ok. Agora eu vou pegar ela. Ok. Agora sim, vamos enganchar então, velho. Ela já usou o DS, então não tem mais como ela ter DS. E a outra agora vai lá. No outro gancho salvar não, porque ela se matou. Mano, olha como é que a Spirit é destruidora, velho. Olha isso, mano. Essa aqui é absurda, velho. Na moral, não tem como, mano. A mina foi lá pro basement, ela se rendeu. Ela se rendeu. GG, olha como é que isso foi rápido, mano. Que doideira essa partida, velho. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Caiu no mapinha do Clown, mano. Ok, esse mapinha é legal, é bom. Tem muito matinho. Matinho contra Spirit é bom. Vou chutar que eles estejam pra cá. Que eles podem nascer realmente pra cá. Bom, por enquanto, nada, ninguém por ali. Pelo que eu vi, pelo menos. Não sei se eu sou cego, mas acho que não tem ninguém, não. Então eles vão estar pra um daqueles dois geradores lá, tá vendo? Então eu vou usar o poder lá direto. Numa forma que eu consiga patrulhar os dois geradores enquanto eu tô no phase walk. Tipo daqui, por exemplo. Agora bora. Vou primeiro no dashcheck. Tem um cara aqui, mas eu caguei. Eu vou primeiro no gerador. Ok. Eles não estão em nenhum gerador. Tá bom então, velho. Será que eles estão no de cima então? Eles tiram no de cima? Que até agora nada, mano. Cadê esses caras em gerador, velho? Será que eles realmente estão pra lá? Não tinham começado ainda? Muitos mistérios. Muitos mistérios a desvendar. Eita, eles estavam aqui. Os quatro, pelo visto, né? Porque, carai... A rapidez que acabou. Mentira, que você tava sozinho. Ah, tá. Não, porque não é possível, mano. Na moral. E conseguimos utilizar nela aqui. Perfeito. Agora eu vou vir nessa mina que tava aqui atrás. Porque bater em alguém aqui atrás é bom demais. Porque eu tô com uma Spirit. Daí é só usar o poder. Eu vou dar a volta por aqui. Ela pula, ok. Tá suave. É isso mesmo. Eu já quebro aqui a parede rapidão com o Brutal. Agora eu dou um walkzão aqui. Beleza. Só que ela não reparou que eu dei um walk. Então ela só foi reto mesmo. Mas ok, a gente consegue pegar o hit nela aqui. Nice pra caralho. Daí agora eu vou usar o poderzinho, ó. Deixa eu ver pra onde ela vai só. Ok, só bora, mano. There go, there go, there go. Ah, beleza, velho. Eu ia matar a Zarina, mano.
Ah, mas agora eu matei, então tanto faz. Mas, mano do céu, eu ia dar um hitzão lindo na Zarina. Do nada eu bati numa Feng, não entendi, foi nada, mano. Mas tá bom, o que importa é que a gente bateu ela. Bateu nela e GG. Bom, agora vamos olhar o barbecue. Os caras estavam sumidaço no início, mas agora pelo visto eles estão, né, aparecendinho. Vou ficar olhando pra lá pra dar só dar medo nos caras. Eu vou subir aqui que vai ter gente aqui, com certeza. Ah, mentira que não. Mentira que não deu cat, mano. Mentira, velho. Esse jogo é muito mentiroso, meu irmão. Tudo bom, amiguinha? Ela vai ter... Já era pra ter usado se tivesse. É, pelo visto ela não tem, não. Ok. A lenda, velho. Nossa, era muito pra ter dado cat, velho. Foi lindo o que eu fiz ali. Porque eu imaginei que eles realmente estivessem ali. Porque eu não vi ninguém no barbecue. Eu falei, pô, eles estão aqui perto. Eles só podem estar no gerador. Realmente estavam os dois ali. E a outra da ferrou a mina. Ok. Vou só enganchar essa mina aqui. Então ela tá com a paz por algum motivo muito bizarro, velho. Não entendi nada. Tá de sacanagem, né? Você está de sacanagem com a minha cara, né, Benjamin? Vem cá, amiguinha. Tem que ficar calado pra ouvir ela, mano. Porque se eu ficar falando, não tem como ouvir, não, filho. Tem que ficar caladinho. Ok, conseguimos pegar ela aqui. Nice pra caralho. Já vamos sair enganchando ela. Beleza. Agora eu vou... Não, eu quero ir naquela mina ali mesmo, velho. Mas seria mais interessante ir no gerador, na real. Eu vou no gerador primeiro, vai. Deixa eu ver se tem gente aqui, pô. Sabia. É, vamos nessa mina aqui, então, senão ela vai acabar acabando. Vai acabar acabando o gerador. Acabar acabando. Onde ela foi? Ela foi retão pra lá só? Ou ela usou o poder aqui? Usou o poder não, é. Ela veio pra cá. Muito bom. 90% das vezes os caras caem nisso, velho. Só ficar paradinho e finge que vai ligar o poder. E o cara vai pra tua direção, pros teus braços, né, mano? Não tem como, velho. Só bora. Beleza? Acabaram o geradorzinho lá, não tem problema na real. Agora eu vou simplesmente... Elas estão se rilando ali, ok, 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 ok. Por que, que eu não vi? Eu vi uma no barbecue e outra não. Ok, só bora então. Tudo bom? É essa Nia que eu quero, ela não fui nenhuma vez ainda. É você que eu quero, amiguinha, só bora. Será que ela vai camperar a palha? Eu vou chutar que ela vai camperar, então eu vou sair batendo. Não, ela foi reto, ok. Não deu mole, né, velho? Não deu mole. Ok. Será que ela vai sair salvando? Nice cat, velho. Boa, mano. Só bora. Tudo que eu precisava era desse cat, mano. Agora os caras vão ter que penar pra ir salvar aquela mina ali do gancho, na moral. A outra mina já tá ali, ó. Vou seguir ela por aqui com o phase. What? Ah, tá. Oi, tudo bom, Nia? Vou deixar salvar geral ali e vou vir atrás dessa Nia aqui. Só bora. Fugir que vou vir aqui, ó. Talvez ela pule. Ela não pulou, ela só foi reto pela escada aqui. Pode querer, mandou bem, velho. Ela voltou? Babácula, ela voltou, mano. Ah, não. Vem cá, amiguinho. Agora eu vou usar o poder nem você, ó. Haha, eu vi a graminha mexendo, por isso que é bom. Por isso que eu falei do Matinho no início. O Matinho ajuda demais. Ela vai ter DS. Não vai ter, não. Nice. O Matinho ajuda demais aqui, mano. Que mesmo se o cara parar e começar a andar, eu vou ver o Matinho mexendo, tá ligado? Nice. Segundinha dela, tá os três lá se rilando. Eu vou lá direto neles. Eu vou lá direto, eu mirei pra lá, porque vai que eles estão em cal, né? Ela fala, ah, tá direto com vocês. Então é bom evitar. Tudo bom, amiguinha? Tem a Dead Hard, pode crer. Eu não quero ninguém, eu quero todo mundo menos a Feng, quer dizer, isso que eu quis dizer. Vem cá, Nia. Ela tem bala, então eu sei que ela não vai ter Dead Hard. É muito difícil alguém que tem bala se usar Dead Hard. Então, beleza, consigo pegar ela aqui. Já vou sair enganchando, então, é a segunda dela também. Já vou voar lá no gancho agora. Voa no gancho, meu irmão. Vambora. Será que elas vão querer ficar lá se relando, talvez, mano? Tem um cara aqui. Beitei ela. Não tem mais Dead Hard. E aqui ela cai, amiguinha. Só bora. Beitadíssima. Era exatamente ela que eu queria ir, mano. Perfeito. Aqui já tem um ganchinho também. Esse gancho bem pertinho do outro. Isso é bom demais, velho. Facilita muito a minha vida, mano. Ok, agora vão lá salvar aquela mina, provavelmente. Então eu já vou direto lá com o meu phase wall. Até porque ela já vai morrer, então provavelmente que vão salvar ela. É, o cara tá aqui. Ele entrou no armário, talvez. Não. Ele correu até aqui, mano. Ele correu até aqui, velho. Eu não sou louco, não, mano. Ele correu até aqui, velho. Eu tenho que sair, porque senão ela vai morrer, tá ligado? Então eu vou deixar o cara salvar ali o whatever. E vamos patrulhar os geradores agora. O complicado é que os dois vão estar ali, né? Assim que salvar, eu já vou ter que voltar. Exatamente. Vamos voltar agora, então. Perfeito. There we go, there we go. Esses corvos não ajudam nada, né? Esses corvos não ajudam em nada, mano. Tudo bom, Nia?
Os corvos não ajudam nada, velho. Eu tô lá no Face e o corvo fica gritando no meu ouvido. Mas era exatamente essa linha que eu quero, que foi ela que salvou mesmo. E eu acho que ela também... já... é, tem certeza que ela já vai pra vala também, já vai morrer. Nice demais. Agora eu vou lá naquele gerador ali. Como eu tenho o Face por muito mais segundos, então... a gente consegue chegar lá de boa com o Face e vai sobrar ainda. E aqui a gente dá o cat nela, perfeito. Ela não esperava de eu vir de tão longe, tão rápido nela, porque eu tô com a dona de velocidade e de ficar muito tempo no bagulho. Então a gente já deu o catzinho nela, não perdemos stack e matamos ela de uma vez. GG. A outra não apareceu no barbecue, mas ela deve estar aqui por perto provavelmente, então. Quebrar essa parte, quando acontecer alguma coisa eu volto, mano. Opa, olha o que nós viemos aqui. Rats. Red. Agora é aquele esquema, patrulhar a portinha e GG pra nossa amiguinha. Ela tá ali, não tá? O bracinho dela ali. Bora, amiguinha. Chega aí, chega aí. Ela correu pra lá, achei que ela ia pra lá por causa da pallet, mas acho que nem tem mais pallet ali. Tudo bom, amiguinha? Opa, voltou. Opa, não voltei não, tô aqui, ó. Ih, mano, ela é a pro player da galera, mano. Agora beitamos? Não beitamos também não, beitamos sim. GG, mano. Ali não tinha como ela fugir, velho. Dava pra ver as duas portas sem eu me mexer direito, então... era GG pra ela, mano. Nice, partidinhas incríveis pra Pipirit. Ela é muito forte aqui, você tá doido, mano. GG. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Muito divertido gravar com a Spirit. Eu não gosto muito dela não, mas confesso que esse vídeo foi legal de gravar, essa build é uma delícia de usar. Deu muito certo nas duas partidas, eu gostei muito. Espero que vocês tenham gostado também, fechou, mano? Que vocês pedem muito Spirit aí no canal, então eu trouxe. Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço. It's been a while since I could hold my head up high.